Fala aí, pessoal, tudo beleza com vocês? Tinex na área, estamos de volta aí no 171, o nosso, que uns costumam dizer, nosso GTA brasileiro. Ó, girando, girando, girando para um lado, agora pro outro, pro outro, pro outro, pro outro, pro outro, pro outro. Bom, galera, estamos aqui hoje. Hoje nós vamos tentar fazer um trabalho diferente aí, um trabalho como se fosse meio que de Uber. Eu nunca trabalhei dessa forma nesse jogo. Aí eu vi que tinha esses blipzinhos aqui, ó. Inclusive tem um. É, esses aqui, ó. De pessoas. Então vamos ver como funciona. E vamos ser o Uber vida louca. Se for isso mesmo, né? Vamos ver. Ó, o carinha tá aqui. Vamos parar aqui. Vamos lá, trabalho de motorista. É, já tá contando, mas a véia não entra, mano. Bora, tia. Vou marcar no mapa aqui. O local, cadê? Location. Bora. Bora, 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 bora. 48 segundos. Deixa com nós. Vamos ver se dá dinheiro, né? Pra quem não sabe, o 171 tá com vários trabalhos. Eu tenho meu carro. Oxê! A velha tá lá atrás, tá lá atrás. Que ela foi fazer lá atrás, meu Deus do céu? Eita, vai cair do carro. Vai cair do carro, mulher. Segura, freia. Opa, segura aí, só o vento, é. Aí, ó, é isso, GG. Vamos fazer essas entreguinhas aqui. Oi, ainda bem que você chegou. Eu tenho essa entrega aqui para você fazer. Aí, Beleza. vamos lá. Bora. Que entregador, filho. Eficiente. Uber entregador faz tudo. Menos Gogoboy. Eu não vou pegar meu golfeira porque ele é rebaixado, senão ele vai detonar todo. Sai da frente aí, Uninho. Sai da frente, sai da frente, sai da frente. Vai, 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 vai. Aqui, ó. Acho que é 13, é 13 entregas. Vai, desce, fio. Ué, por que desse. Aí, tia, chegou. Aí, ó, entregue no prazo, hein? É aqui mesmo. Valeu pela entrega. Vai, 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 bora, bora. Vocês viram que. Oxe, vai bater mesmo? Caramba, fazer esses corre de. De carro é foda, hein? Só direto na próxima. Sai da frente, sai da frente. Tem um tempo. Ui! Encomenda. Obrigada. Vai com Deus. Valeu. O carro não é meu mesmo, é roubado. Bora. Subir na próxima aqui, ó. Pra sua direita. Esse aqui, esse carro é uma cópia da Spin, né, galera? Quase levei a lixeira da mulher ali. Quase no mesmo lugar que eu levei aquela hora, hein? Aqui, ó, ó. Vai, vai, corre, corre. Cadê? É, cadê a pessoa? Pronto, aí, ó, entregue no prazo, hein? Ainda bem que você já chegou. Precisava vender isso. Ah, no prazo, galera. Vamos agora arrumar outra profissão aqui no jogo. Vamos lá. Bom, galera, agora nós vamos pro trampo de entregador. Bora lá. Deixa com nós, deixa com nós, não. Vamos, bora, bora, bora. Aqui, ó. Ih, parquinho, filho. Que mano é parquinho? Ai! Quase já dá ruim. Esse trampo aqui é meio perigoso. Ô, tiozão, ô. A buzina do jogo funciona quando quer, eu andei reparando. Cadê? Aí, gordão, cheguei. Aê, maluco, que porra é essa?
Cala a boca. Pô, bugou aí. Chegou o rango. Já chegou? Beleza. Valeu. Bora. Vai, forgado. Agora na frente eu passo por cima mesmo. Cara, pra mim essa motinha aqui é a melhor do jogo. Tem uma lá que lembra a XRE, eu não gostei dela. O jeito de dirigir dela não tem nada a ver. Vamos ver, cadê a pessoa, cadê? Aqui, ó. Olha o lanche. Tô bem na hora, hein? Precisava disso, valeu. Que é nóis, entregador. Ligeiro. Com nós, pai, deixa com nós. Deu uns trampos. A pessoa só consegue fazer com aquelas motos com baú atrás. Bora, chama. Fazer o que, filho? Já tô no pinote. Eita. Eita, derrubaram uma árvore ali. Cadê o trampo? Ui. Meu Deus do céu. Na outra rua aqui. Aqui, ó. Vai, vai, vai. 3, 2, 1. Vai, vai, vai. Vai, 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 aqui. Carai, que atraso da porra, hein? E aí, meu preju, como é que fica? Como que fica? Oh, atrasei mesmo, desconta do prédio. Aqui, como que fica? Zé Ruela. Zé Ruela. Aí, seu preju aí. Os caras tá vindo a pé. Pra quem? Vai, vai, vai. Vem aqui, mexe comigo aqui. É, mano, os caras ali tá mexendo. Atenção, ele tá se escondendo, hein? Tô nada, nem tô falando nada. Aí, ó, a gangue já tá respondendo eles. Aí, toma, vai. Eita, matei dos meus. Corre. Levei um dos meus ali. Pega do meio, moço. Não, tudo tomar no cu. Você tem que ficar ligeiro. Espera um descer. Cacete. Vocês querem me roubar? Para aí agora, parado! Vou passar pela porra. Ui! Atenção, ele tá se escondendo, hein? Tô não, tô falando nada. Aí é boa, valeu. Oxi! Segura essa aí, ó! Cadê? Cadê o B, ó? O cara mandou o L, hein? Já tô ouvindo o helicóptero. Aqui, ó.
Toma. Toma. Eita, bicho. Tá, bicho, chegou uns caras aqui. Fortemente armado, hein. Alguém faz alguma coisa. Vou fazer. Vou tentar, né. Ué! Tinha uma parede invisível ali, velho. Ah, beleza. Bom, galera, então foi esse vídeo. Espero que tenham curtido. Se curtiu, não esquece de estar deixando like, se inscrevendo no canal. E é nóis. Valeu, falou, até o próximo e fui!